Vamos lá. 6. Nossa, que beleza, hein? Que beleza. Bom, agora esse outro cara aqui. Pessoal, beleza? A gente vai jogar um pouquinho de XCOM. Cara, um jogo muito bom. Estratégia em turnos aí, bem diferente. Eu já tô com a minha equipe aqui e eu já vou pra uma missão. Olha que da hora, cara. Nossa, gostei, cara. Muito louco. Agora a gente vai resgatar. Vambora. Começar. Get ready to deploy. Our AO is within the continental United States. Missão. We've picked up a local broadcast indicating alien activity within a major metropolitan area. Neutralizar. Meter o tiro pra cima, cara. Basicamente isso aí. Vamos lá. O aviãozão. Esse avião parece o avião do Vingadores, né, cara? Só que o Vingadores ele dobra a asinha pra cima. Esse aí. Pra baixo. Esse jogo, basicamente, ele tem muita cutscene. Então, toda vez que a gente for fazer alguma coisa, ele vai rodar uma cutscene bem legal. E ele é de turnos. Before you move out, let's see what's inside that building. Olha que da hora. Your squadmate is closer, so let him check it out. Ok, bom. Basicamente, a gente tem que shift pra trocar. Ok. Sempre buscar cover. Good. Certo. Now open the door quietly, so you don't reveal your position to the enemy. Okay. Now take cover inside. All right. Now I want a man on the roof of that building. Tá vendo esses negocinhos aqui, essas duas setinhas de baixo, elas são o número de vezes que eu posso movimentar o jogador. Aqui em cima é o sangue e o escudinho é o cover, tá? Eu tenho que trocar de jogador agora. Vou mandar ele aqui pra cima. Só que eu tinha que mandar ele subir primeiro, né? Não. Deixa eu ver se ele... Ah, tem uma escada aqui, ó. Por que não pode ir? Por que não pode ir? Ele tem que ir pra cima. Acho que eu vou ter que chegar outro cara. Ah, é, eu tenho que mover o mouse pra trás um pouquinho. Que aí ele consegue. Deixa eu ver. Aqui, ó. Tá vendo? Se eu mover o mouse um pouquinho, ele consegue vir em cima do telhado. Beleza, subiu o plano. Aqui. Os caras. Então, já acharam a gente. Já tomou cover também. Mas dá nada, vambora. Próximo a esse cara, eu vou jogar esse cara. Vem aqui, cara. Toma um cover aqui. Base, que não vai ser tanto. E esse outro cara, eu vou colocar. Ele. Então tem que ser só no máximo até aqui. Vou colocar ele aqui. Isso, garoto. Fica aí. Bom, agora é. O inimigo vai fazer o movimento dele. A gente vai jogar a gente. Destruiu meu cover. Me ferrei. Sou eu agora? Sou eu. Beleza. Bom, eu posso vir aqui, ó, atacar. Aqui eu tenho 52%. E aqui eu tenho 60% de cover. Eu posso jogar um míssil também, cara. Se eu jogar um míssil, eu tenho 90% de chance de derrotar esse cara. Eu acho que eu vou jogar esse míssil aqui, sabe por quê? Porque... Ai, não vai. Tem que estar meio que... Tem que estar dentro da área, né? Não vai, não. Eu vou ver se eu consigo atirar pra... É pouca a taxa, mas... Pode ser... Ele tem 3 pontos. Eu posso jogar uma granada também. Por que eu não tô podendo jogar as granadas aqui, hein? Estranho. Então tá bom. Vou meter fogo, então, no cara. Vou meter esse aqui que tem 60% de chance. Vamos lá. Fez. Nossa, que beleza, hein? Que beleza. Bom, agora esse outro cara aqui, eu vou mandar ele vir pra cá. Vai passar aqui na porta. Ali, ó. Que louca a cutscene. Beleza. Agora esse cara aqui, deixa eu ver se ele consegue atirar. 25%. E granada. Ele pode jogar uma granadazinha lá? Marota? Pode. Vamos lá. Ele vai dar talvez uns 3% só de dano. Opa, mais aliens identificados. Atividade
Onde? Eita! Por que explodiu isso aqui? Bom, eu sei que pra cá tem mais coisas, acho que eu vou por aqui. Tem cover aqui? Tem cover aqui. Vamos lá, filhão. Desce aí desse caso aí que tá muito mamata pra você. Aqui. Posição, beleza. Você virá. Pra cá não tem cover. Um pouquinho de cover. Eu acho que tem um cara aqui, mano. Ó. Então eu vou jogar esse cara aqui. Boa. E o último vou deixar aqui na retaguarda. Eu vou colocar esse aqui. Se bem que esse cara, vou deixar ele aqui que eu não vou arriscar. Não, beleza, fica aqui. Com um coverzinho. E vambora. Agora sou eu. Ah, eu tenho que identificar a área. Bom, a área aumentou. Eu vou colocar então aqui, ó. Aqui ele vai tomar um belo cover. Ele vai descobrir mais área. Ó, mais dois caras aí. Ó, correr pra dentro. Vamos, medrosão. E eles estão com cover 100%. Eles vão fazer eles. Olha, estão tomando de conta da mente de alguém. Ah, ele fortificou o cara. Ele só tinha 3 de vida, agora tá com 4. Ele matou? Commander, não. Ele só destruiu o. Agora o cara de novo. Tá, não, sou eu. Ele destruiu o cover do cara. Eu vou colocar. Agora ferrou, viu? Eu posso colocar esse cara aqui. Ok. Será que eu consigo dar um tiro lá? 27%. E meu foguete? Oh, eu tenho um foguete, eu não posso usá-lo? Posso usá-lo, mas dá 0% de chance. 90%. Eu não posso, por que eu não posso usar? Ah, tá com vermelhinho, por isso. Aqui dá 0%, cara. Tudo isso. Tá, vamos dar um tiro. Não consigo dar um tiro? Não consigo, não consigo. Tá, então fica, garotão, aí. Que granada? Vou jogar granada lá. Não vai muito longe. Faz o seguinte, então. Você. Fica aí. Você tem que caçar um cover urgente pra você, cara. Você tá. Vem pra cá. Essa caixa da frente. Será que eu consigo atirar nos caras lá? 25%? Vamos tentar, vai. Tem outros aí. Foi. Shot wide! Ok. Eu tenho mais movimentos pra cá. Eu não sei se vai valer a pena. Deixa eu virar a câmera aqui. Acho que eu vou colocar aqui. E o outro cara. Que sobra. Tenho vários movimentos ainda pra fazer, cara. Será que eu consigo? Será que eu consigo jogar aqui em cima? Não consigo não. Vai, como é que eu vou dar a câmera aqui? Vem pra cá também, vem. Tem alguns movimentos ainda com os caras. Eu vou mandar um reload, aproveitar, certo? Ok, obviamente, né? Esse cara aqui, eu vou mandar fazer um overwatch. Se tem um movimento, ele vai dar tiro pra caramba. Sobrou algum? Não, agora é o alien que vai mover. Ele vai fazer? Bom, ele tá aumentando a força do cara de novo. E ele tá controlando e vai mandar bala. Errou, ok, o cover funcionou. Agora o seu. Tem uma entrada aqui. Poderia ir por lá, não é? Eu acho que vou fazer isso, cara. Eu vou vir pra cá. Porque eu vou pegar na lateral dali. Beleza. Você, garoto. Tem cover aqui? Um coverzinho vagal. O que é isso aqui? Tem um coverzinho aqui. Vem pra cá, vai. Eu queria ver se eu jogava uma granada no cara. Você também vem pra cá. Não tem ninguém ali. Vamos ver que eu coloco dois aqui e vou cercar os caras. Beleza, agora aqui posso dar um reload, como eu posso jogar uma granada.
Eu acho que eu posso jogar granada. Ah, não posso. Ele dá um dano em área. Talvez eu vou jogar skill, vou ver se eu ganho danos em área. Vamos ver. Boa, quebrou a parede. Matei! Muito bom! Caramba, nem precisou. Ok, não teve nenhuma baixa. E vamos lá. Muito bom, conseguimos aí botar a primeira missão de leve. Ok, vamos voltar pra base. Okay. Bom, pessoal, então é isso aí. Esse cara é um pouquinho de XCOM, um jogo muito bacana. É um jogo até longo, né? Se você for analisar todas as coisas. Eu posso desbloquear mais coisas aqui, ó. Né, à medida mais salas, e cada sala vai ter uma função da minha base. Ó, tem muita coisa ainda pra desbloquear, o jogo é gigante, cara. Né, se vocês quiserem mais vídeo de XCOM, a gente traz, só deixa o teu gostei, comenta aí, e a gente vai trazer mais pra vocês. Beleza? Então é isso, grande abraço, tchau.